preocupado com sua marca pessoal? Já parou para pensar? Ou é algo que foge muito da sua realidade? Isso significa o seguinte: estamos todos no mercado e queremos ser vistos da melhor maneira. É como se fôssemos produtos numa prateleira de supermercado. Por que um cliente me escolheria para uma vaga e não escolheria os meus vizinhos? Vamos seguir na analogia do supermercado, porque é bem familiar para todo mundo. Produtos muito específicos têm demandas limitadas e por isso ficam com preços mais altos, pouca variedade e oferta. Imagine que você queira comprar caviar. Quantas marcas vai encontrar no supermercado? Uma, talvez duas. E quantos consumidores de fato buscam esses produtos? Pouquíssimos. Agora imagine produtos como biscoitos, arroz, macarrão, molho de tomate, sabão em pó. Todos os consumidores compram, os preços são mais acessíveis, a variedade é imensa e a substituição também é fácil. Não tem o seu preferido, pega outro e tudo certo. Muito bem, se você é um profissional top de linha, daqueles únicos, exclusivos, com formação espetacular, experiências em cases de muito sucesso, se tornou uma referência no mercado, você é o caviar. É um profissional único que vai atender a uma demanda específica e quem te quiser vai pagar caro para te ter. Ótimo! Mas se você não chegou neste patamar, você tem uma boa formação, tem uma história bonita para contar, mas está na luta, disputando com milhares de pessoas as mesmas vagas de interesse nas mesmas empresas. O que fazer? Cuide do conteúdo e não se esqueça da embalagem. Que imagem você transmite? Quais são os seus diferenciais? Em que prateleira você está? Avalie cuidadosamente em que redes sociais você está. Qual conteúdo tem postado? Que roupas costuma vestir? Que vocabulário faz parte do seu dia a dia? Lembre-se, você está sendo exposto para todo mundo ver. Que imagem quem não te conhece ou não te vê há tempos faz de você só pelas informações que você alimenta?